A computação quântica pode ser representada como uma ciência ou área da computação que procura aplicar os conceitos e propriedades da mecânica quântica na computação convencional. A computação quântica tem como objetivo transpor a barreira do infinitamente pequeno e trazer suas propriedades singulares e incorporá-la em nosso dia a dia, nas mídias que já utilizamos, tornando assim o processo de comunicação muito mais rápido do existente hoje. Mas antes de começar a falar sobre computação quântica, temos que entender como funciona a computação que utilizamos hoje. Na computação clássica, o computador é baseado na arquitetura de von Neumann, que faz uma distinção clara entre elementos de processamento e armazenamento de dados. Isto é, possui processador e memória destacados por um barramento de comunicação, sendo seu processamento sequencial. Nesse tipo de comunicação, a linguagem de máquina utilizada é o código binário, que é composto por 0 e 1, linguagem pela qual o computador interpreta as entradas de comando. Ou seja, quando você aperta a tecla 1 no seu teclado, o computador reconhece, em sua linguagem, como 7 zeros mais o número 1, que é a representação de byte do número 1 decimal. Devemos lembrar que existem tabelas de conversões dentro do sistema, que fazem essa conversão para a nossa língua. É uma linguagem muito eficiente que, como vimos, revolucionou a forma como nos comunicamos no mundo. Entretanto, os computadores atuais possuem limitações, como por exemplo na área da inteligência artificial, onde não existem computadores com potência ou velocidade de processamento suficiente para suportar uma inteligência artificial avançada. Dessa forma, surgiu a necessidade da criação de um computador alternativo dos atuais. E resolver esse problema de inteligência artificial e outros, por exemplo, a faturação em números primos muito grandes, logaritmos discretos e simulação de programas da física quântica, a lei de Moore afirma que a velocidade de um computador é dobrada a cada 18 meses, assim sempre houve um crescimento constante na velocidade de processamento dos computadores. Entretanto, essa evolução pode atingir um certo limite. Um ponto onde não será possível aumentar essa velocidade. E então se fez necessário uma revolução significativa na computação para que esse obstáculo fosse quebrado. E assim, os estudos em computação quântica se tornaram muito importantes e a necessidade do desenvolvimento de uma máquina extremamente eficiente vem se tornando maior a cada dia. Mais um dado interessante: nos últimos anos, a computação desenvolveu-se com grande velocidade. Segundo o cientista Gordon Moore, o número de transistores em processador dobraria a cada 24 meses, aproximadamente. Os transistores são dispositivos fundamentais para que um processador realize cálculo. Por isso, esta previsão conhecida como Lei de Moore significa que a capacidade de processamento de um computador dobraria a cada biênio. Constantemente, vemos muitas empresas lançarem processadores cada vez mais velozes. Para isso é necessário manipular porções cada vez menores da matéria. Porém, existe um limite para isso. Quando os transistores começam a ser fabricados com apenas o tamanho de algumas moléculas, fica difícil reduzir ainda mais o seu tamanho e, assim, ampliar a capacidade de nossos aparelhos eletrônicos. As leis da física para objetos menores do que átomos são um pouco diferentes daquelas a que estamos acostumados em nosso dia a dia. No mundo subatômico, as partículas ganham ou perdem energia de maneira quantizada, em pequenos pacotes de energia. Um único pacote é chamado de quantum e vários pacotes são chamados de quanta, plural de quântum. Um quanto de luz, por exemplo, é chamado de fóton, a menor porção possível de energia luminosa, que nos banham todos os dias pois somos constantemente envoltos em luz. Segundo os pesquisadores, é na manipulação dessas partículas que se encontram a chave para a computação quântica. Outra propriedade das partículas subatômicas é que elas podem assumir estados diferentes simultaneamente, até que um observador determine o seu estado atual. Os nossos computadores hoje são baseados na física clássica. Trabalham essencialmente com dois estados, representados por 0 e 1. Um. Cada um desses algarismos, 0 e 1, um, são chamados de bits. Em um computador quântico, uma partícula poderia assumir o valor 0 e 1 um, ou ambos. Esses valores são chamados de qubits ou qubits. O simples uso dos qubits pode aumentar exponencialmente a capacidade de processamento dos nossos dispositivos. Eram os qubits que está à base da computação quântica. Parece pouco se comparado ao já conhecido 0 e 1 do código binário que utilizamos hoje, pois passaríamos a utilizar 0 e ,1, 1 ao mesmo tempo. Assim, teoricamente teríamos, em vez de dois códigos, teríamos três. Mas essa terceira opção não seria uma terceira opção comum, mas uma terceira opção que tornará nossos computadores milhares de vezes mais rápidos e eficientes. A segurança também seria beneficiada por sistemas usando esta tecnologia. Em um sistema quântico, a simples observação altera os resultados de um fenômeno. Imagine enviarmos uma mensagem entre dois computadores utilizando uma propriedade de um conjunto de partículas. Poderíamos enviar junto uma mensagem de segurança. Se essa mensagem de segurança chegasse ao seu destino com alguma alteração, significa que algum observador, um hacker ou um espião, por exemplo, já interceptou a mensagem antes que ela chegasse ao seu destino. Esse tipo de estratégia é chamado de criptografia quântica. Alguns bancos e outras instituições já utilizam esse tipo de tecnologia para a transmissão segura de informações. Para a computação quântica, ainda existe a possibilidade de se utilizar o fenômeno do entrelaçamento quântico. Já que estaríamos utilizando qubits como decodificação básica para se transmitir informações. Hoje já se consegue o entrelaçamento quântico a níveis um pouco acima do mundo subatômico. E esse fenômeno é uma atividade corriqueira no mundo subatômico. Desse modo, com a propriedade do entrelaçamento quântico, se poderá também enviar mensagens mais rápido que o sistema atual, além da segurança ser anti-cracker. Pois em um sistema como esse, somente quem estiver de posse da outra partícula poderá acessar os dados da partícula que enviou. Podemos notar que chegamos a um ponto onde a necessidade de se ter uma computação mais avançada se faz por imposição de um desenvolvimento mais avançado da inteligência artificial. Os computadores atuais estão no seu limite quando se trata de programas voltados a essa área. E estamos em uma era sem volta. Onde a inteligência artificial já está em vários dispositivos que usamos em nosso dia a dia. Mas para que a mesma avance e se torne uma SkyNet, é preciso que o um novo sistema computacional comece a funcionar. E é na mecânica quântica que se encontra a solução para a criação do computador do futuro. Quando dizemos futuro, não devemos entender um futuro tão distante para esses computadores começarem a funcionar. Temos notícias que engenheiros do Google e da NASA já anunciaram que teste com o The Wave 2X, computador quântico desenvolvido pelas duas entidades, atingiu performance milhões de vezes melhor do que um computador comum. O registro impressionante foi obtido em um teste em que o The Wave 2X rodou um problema de otimização e encontrou a solução muito mais rápido do que um computador convencional, usando um processador de apenas um núcleo. Ainda temos a empresa Ionkey. Que anunciou um computador criado com o objetivo de superar os computadores quânticos baseados em silício de rivais como a Google. A IonQ conseguiu construir uma máquina da categoria em uma matriz de 79 qubits. A invenção foi capaz de alcançar a meta, bater o processador de empresas concorrentes, o qual utiliza 7 qubits e quebrar vários recordes de cálculos. Além disso, a taxa de erro de 99,97% é considerada a melhor do mercado. Para efeitos de comparação, os principais concorrentes estão na faixa de 99,5%, enquanto os demais rivais não alcançam 95%. A empresa ainda afirma que os computadores quânticos úteis serão tão diferentes dos laptops e smartphones que usamos todos os dias, quanto os computadores clássicos de hoje são tão diferentes dos abacos, primeiro dispositivo de cálculos do passado. E acreditamos que a melhor maneira de construir um computador quântico é começar com o qubit da natureza, o átomo. Átomos ionizados e precisos, poderosos e flexíveis são o coração do nosso sistema quântico. Assim, a computação quântica mostra-se capaz de oferecer os meios necessários para ampliar ainda mais a capacidade dos nossos computadores, tornando-os bem mais eficientes em todos os sentidos e mudando ainda mais as nossas vidas tecnológicas. Porém, ainda é uma tecnologia que está no começo do seu desenvolvimento. Vai levar um certo tempo até esse tipo de tecnologia ser produzida em larga escala e estar disponível em nossos computadores, tablets e celulares. Mas as pesquisas e até muitas experiências já se encontram em avançada evolução no mundo todo. Um forte abraço a todos! Deixem uma curtida nesse vídeo e se inscrevam no canal. Para ajudar o canal a crescer, conhecimento é fundamental para criarmos um mundo melhor.